Salmo capítulo 1. Não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores, mas o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Essa pessoa é como uma árvore plantada junto a ribeiros de águas que dá o seu fruto na estação própria, e cuja folha não murcha. E tudo quanto fizer prosperará. Não é assim com os ímpios. Antes são como a palha que o vento dispersa. Por isso os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Salmos capítulo 2. Porque se amotinam os povos e as nações conspiram em vão. Os reis da terra se levantam e os governantes se unem em conspiração contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: rompamos os seus laços e sacudamos de nós as suas algemas. Aquele que está entronizado nos céus ri-se. O Senhor zomba deles. Depois lhes fala na sua ira e os aterroriza no seu furor, dizendo: fui eu que ungi o meu rei sobre Sião, o meu santo monte. Eu proclamarei o decreto do Senhor. Ele me disse: tu és meu filho, hoje eu te gerei. Pede-me, e eu te darei as nações por herança e os confins da terra por tua possessão. Tu os quebrarás com vara de ferro, tu os esmiuçarás como vaso de oleiro. Portanto, ó reis, sede prudentes, deixai-vos advertir, ó juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e exultai com tremor. Beijai o filho para que não se irrite e não pereçais no caminho, pois em breve se inflamará a sua ira. Bem-aventurados todos os que nele se refugiam. Salmo capítulo 3. Senhor, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Porém tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele me responde desde o seu santo monte. Eu me deito e durmo, torno a acordar porque o Senhor me sustenta. Não temerei 10 milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois fere a todos os meus inimigos no queixo, quebras os dentes dos ímpios. Senhor, venha a salvação, a tua bênção seja sobre o teu povo. Salmo capítulo 4. Ó Deus justo, dá-me alívio da minha angústia. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Até quando vocês, ó homens, transformarão a minha glória em vergonha? Até quando amarão ilusões e buscarão deuses falsos? Saibam que o Senhor separou para si o seu fiel servo. O Senhor ouve quando eu o invoco. Tremam e não pequem. Quando estiverem em suas camas, reflitam no coração e fiquem em silêncio. Ofereçam sacrifícios de justiça e confiem no Senhor. Muitos senhores estão perguntando: quem nos fará prosperar? Faze brilhar sobre nós a luz do teu rosto. Enche o meu coração de alegria, maior do que a daqueles que têm fartura de trigo e de vinho novo. Em paz me deito e logo adormeço, pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmo capítulo 5. Dá ouvidos às minhas palavras. Ó Senhor, considera o meu gemido. Escuta a minha voz que clama por socorro. Rei meu e Deus meu, porque a ti eu oro. Pela manhã, Senhor, ouves a minha voz. Pela manhã te apresento a minha oração e fico esperando com expectativa. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na impiedade. Contigo o mal não pode habitar. Os arrogantes não subsistirão perante os teus olhos. Aborreces a todos os que praticam a iniquidade. Destróis os que proferem mentiras. O Senhor abomina o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu, pela grandeza da tua benignidade, entrarei na tua casa. Com reverência me inclinarei para o teu santo templo. Guia-me, Senhor, na tua justiça por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho,
Porque na boca deles não há sinceridade, o seu interior é todo maldade. A sua garganta é sepulcro aberto, lisonjeiam com a sua língua. Declara os culpados, ó Deus, caiam eles por seus próprios conselhos. Rejeita-os por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente porque tu os defendes. Regozijem-se em ti os que amam o teu nome, pois tu, Senhor, abençoas o justo. Tu o cercas com a tua benevolência como com um escudo. Salmos capítulo 6. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque eu estou sem forças. Cura-me, Senhor, porque os meus ossos estão abalados. Também a minha alma está profundamente perturbada. Mas tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, e livra a minha alma. Salva-me por tua misericórdia, porque na morte não há recordação de ti. No sepulcro quem te louvará? Estou cansado de tanto gemer. Toda noite faço nadar a minha cama, rego o meu leito com as minhas lágrimas. Os meus olhos estão consumidos pela dor. Envelhecem por causa de todos os meus adversários. Afastai-vos de mim, todos vós que praticais a iniquidade, porque o Senhor já ouviu a voz do meu choro. O Senhor acolheu a minha súplica. O Senhor aceita a minha oração. Todos os meus inimigos serão envergonhados e grandemente perturbados. Recuarão e serão subitamente cobertos de vergonha. Salmo capítulo 7. Senhor meu Deus, em ti me refugio. Salva-me e livra-me de todos os que me perseguem, para que não me despedacem como o leão dilacerando-me, sem que haja quem me livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei sem causa o meu inimigo, então persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e faça repousar no pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores. Desperta por mim, tu que ordenaste o juízo. Reúna-se ao redor de ti a assembleia dos povos, e tu do alto volta-te para ela. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, segundo a minha justiça e segundo a integridade que há em mim. Ó Altíssimo, faze cessar a maldade dos ímpios e estabelece o justo. Pois tu, ó Deus justo, sondas as mentes e os corações. O meu escudo está em Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já armou o seu arco e o preparou. Já preparou armas mortais. Faz as suas setas inflamadas. Eis que o ímpio está com dores de perversidade. Concebeu o mal e deu à luz a mentira. Abriu uma cova e a cavou fundo, mas caiu na cova que fez. A sua maldade recairá sobre a sua própria cabeça, e a sua violência descerá sobre o seu crânio. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo capítulo 8. Senhor nosso soberano, quão majestoso é o teu nome em toda a terra, tu cuja glória se eleva acima dos céus. Pela boca das crianças e dos que mamam fundaste uma força por causa dos teus adversários, para fazer calar o inimigo e o vingador. Quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste, pergunto: que é o homem mortal, para que te lembres dele? O filho do homem, para que o visites? Contudo, tu fizeste um pouco menor do que os anjos, e o coroaste de glória e de honra. Tu o fizeste governar sobre as obras das tuas mãos. Tudo puseste debaixo dos seus pés, todas as ovelhas e todos os bois, assim como os animais do campo, as aves dos céus e os peixes do mar, tudo o que percorre as veredas dos mares. Senhor nosso soberano,
Quão majestoso é o teu nome em toda a terra. Salmo capítulo 9. Dar-te-ei graças, Senhor, de todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e exultarei. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Quando os meus inimigos retrocedem, tropeçam e perecem diante de ti, pois defendeste o meu direito e a minha causa. Assentaste-te no trono como justo juiz. Repreendeste as nações, destruíste o ímpio, apagaste o seu nome para todo o sempre. O inimigo foi consumido, ruínas perpétuas, arrancaste as suas cidades, até a sua memória pereceu. Mas o Senhor reina eternamente, estabeleceu o seu trono para julgar. Ele julgará o mundo com justiça, governará os povos com retidão. O Senhor é refúgio para o oprimido, uma fortaleza em tempos de angústia. Em ti confiam os que conhecem o teu nome, pois tu, Senhor, nunca abandonas os que te buscam. Cantai louvores ao Senhor que reina em Sião, proclamai entre as nações os seus feitos, pois aquele que vingança o sangue, lembra-se deles, não ignora o clamor dos aflitos. Senhor, vê como os meus inimigos me perseguem. Tem misericórdia de mim e levanta-me das portas da morte para que eu proclame os teus louvores às portas da filha de Sião e me regozije na tua salvação. As nações caíram na cova que abriram, o seu pé ficou preso na rede que esconderam. O Senhor deu-se a conhecer pelos juízos que executou. O ímpio foi enlaçado na obra das suas próprias mãos. Os ímpios descerão ao reino dos mortos, sim, todas as nações que se esquecem de Deus. Mas o necessitado não será esquecido para sempre, nem a esperança dos aflitos perecerá eternamente. Levanta-te, Senhor, não prevaleça o homem, sejam as nações julgadas na tua presença. Infunde-lhes terror. Senhor, saibam as nações que são apenas mortais. Salmos capítulo 10. Porque, Senhor, te conservas longe, porque te escondes nos tempos de angústia. Com arrogância, o ímpio persegue o pobre. Sejam apanhados nas ciladas que tramaram, pois o ímpio gloria-se do desejo do seu coração. O avarento se bendiz e despreza o Senhor. O ímpio, na sua soberba, não busca a Deus. Em todos os seus pensamentos não há lugar para Deus. Os seus caminhos são sempre prósperos. Os teus juízos estão longe dele, acima do seu alcance. Quanto a todos os seus adversários, ele os desafia com desprezo. Diz em seu coração: nunca serei abalado de geração em geração. Não enfrentarei adversário algum. A sua boca está cheia de maldições, de enganos e de opressão. Debaixo da sua língua há maldade e perversidade. Põe-se de emboscada nas aldeias, nos lugares ocultos mata o inocente. Os seus olhos espreitam o desamparado. Está à espreita como o leão no seu covil. Está à espreita para apanhar o aflito. Apanha o aflito, atraindo-o para a sua rede. Esmaga-o, abate-se, e os desamparados caem em suas fortes garras. Diz em seu coração: Deus esqueceu-se, cobre o rosto, nunca verá. Levanta-te, Senhor, ergue a tua mão, ó Deus. Não te esqueças dos aflitos, porque o ímpio despreza a Deus e diz no seu coração: tu não pedirás contas. Mas tu vês o sofrimento e a dor, observas tudo e tomas em tuas mãos. A ti se entrega o desamparado, tu és o defensor do órfão. Quebra o braço do ímpio e do malvado, pede contas da sua maldade, até que não encontres mais nenhuma. O Senhor é rei para todo o sempre, as nações pagãs perecerão da sua terra. Tu, Senhor, ouves o desejo dos aflitos, fortaleces-lhes o coração e inclinas o teu ouvido para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem que é da terra não continue a espalhar terror. Salmo capítulo 11. No Senhor me refugio. Como, pois, me dizeis, foge como pássaro para o teu monte,
Pois eis que os ímpios armam o arco, põem a sua flecha na corda para atirarem das sombras aos retos de coração. Se os fundamentos são destruídos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, mas ao ímpio e ao que ama, a violência a sua alma aborrece. Sobre os ímpios fará chover brasas, fogo, enxofre e vento abrasador será a porção do seu cálice. Porque o Senhor é justo, ele ama a justiça, os retos contemplarão o seu rosto. Salmo capítulo 12. Salva-nos, Senhor, porque desaparecem os piedosos, porque desaparecem os fiéis dentre os filhos dos homens. Cada um fala falsidades ao seu próximo, falam com lábios bajuladores e coração fingido. Corte o Senhor todos os lábios bajuladores, e a língua que fala soberbamente aqueles que dizem: com a nossa língua prevaleceremos. Os nossos lábios são conosco. Quem é Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor. Porei a salvo aquele para quem eles assopram. As palavras do Senhor são palavras puras como prata refinada em fornalha de barro purificada 7 vezes. Tu os guardarás, Senhor, deste povo maligno, os preservarás para sempre. Os ímpios andam por toda parte quando a vileza é exaltada entre os filhos dos homens. Salmo capítulo 13. Até quando, Senhor? Para sempre te esquecerás de mim. Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando terei de aconselhar-me a mim mesmo e de ter todo dia tristeza no coração? Até quando o meu inimigo triunfará sobre mim? Olha para mim e responde-me, Senhor meu Deus, e ilumina os meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, e o meu inimigo não diga, eu o venci, nem os meus adversários se alegrem quando eu cair. Quanto a mim, eu confio no teu amor leal, o meu coração exulta na tua salvação. Cantarei ao Senhor, pois ele tem sido generoso comigo. Salmo capítulo 14. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corromperam-se e cometeram abomináveis iniquidades. Já não há quem faça o bem. O Senhor olhou dos céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento que buscasse a Deus. Desviaram-se todos e juntamente se corromperam. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Será que todos esses obreiros da iniquidade não têm conhecimento? Eles devoram o meu povo como quem come pão e não invocam o Senhor. Ali se encheram de grande temor, porque Deus está na geração dos justos. Frustrais o conselho dos pobres, mas o Senhor é o seu refúgio. Ó, que de Sião viesse a salvação de Israel. Quando o Senhor trouxer do cativeiro o seu povo, Jacó exultará e Israel se alegrará. Salmo capítulo 15. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda com integridade, que pratica a justiça e que fala a verdade no seu coração, que não difama com a sua língua, não faz mal ao seu próximo, nem aceita opróbrio contra o seu semelhante, que despreza o réprobo, mas honra os que temem o Senhor, que tendo jurado mesmo em seu próprio dano, não muda, que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Aquele que procede assim nunca será abalado. Salmos capítulo 16. Preserva-me, ó Deus, porque em ti me refugio. Digo ao Senhor, tu és o meu Senhor, fora de ti não tenho bem algum. Quanto aos santos que estão na terra, eles são os nobres em quem tenho todo o meu prazer. Multiplicar-se-ão as dores daqueles que correm atrás de outros deuses. Não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice. Tu és quem me assegura a sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos.
Sim, tenho uma formosa herança. Bendirei ao Senhor que me aconselha. Até de noite o meu coração me instrui. Tenho sempre o Senhor diante de mim. Estando Ele à minha direita, não serei abalado. Por isso o meu coração se alegra e a minha alma exulta. Até o meu corpo repousará seguro, porque não abandonarás a minha alma ao Sheol, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Tu me farás conhecer a vereda da vida. Na tua presença há plenitude de alegria, à tua direita, delícias perpetuamente. Salmos capítulo 17. Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não procede de lábios enganosos. Venha de ti a minha sentença, vejam os teus olhos o que é reto. Provas o meu coração, visitas-me de noite, examinas-me, e nada encontras. Decidi que a minha boca não transgredirá. Quanto às obras dos homens, pela palavra dos teus lábios, eu me guardei das veredas do violento. Os meus passos se apegaram às tuas veredas, os meus pés não vacilaram. Eu te invoco, ó Deus, pois me respondes. Inclina para mim os teus ouvidos e ouve as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador dos que se refugiam à tua direita, dos que se levantam contra eles. Guarda-me como a menina dos teus olhos. Esconde-me à sombra das tuas asas dos ímpios, que me oprimem, dos meus inimigos mortais que me cercam. Eles fecham o seu coração insensível, com a boca falam soberbamente. Deram-me caça, agora me cercam. Os seus olhos estão fixos para me derrubarem por terra. São como o leão que deseja arrebatar a presa, como o leãozinho que espreita em esconderijos. Levanta-te, Senhor, confronta-os, derruba-os. Livra-me dos ímpios com a tua espada, com a tua mão. Senhor, livra-me dos homens do mundo, cujo quinhão está nesta vida. Enche-lhes o ventre do que reservaste para eles. Fartem-se disso os seus filhos e deixem o resto aos seus pequeninos. Quanto a mim, contemplarei a tua face na justiça. Satisfeito acordarei a tua semelhança. Salmo capítulo 18. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador. O meu Deus é o meu rochedo em quem me refugio. O meu escudo e o poder que me salva, a minha alta torre. Invoco o Senhor que é digno de louvor, e sou salvo dos meus inimigos. Cordas da morte me cercaram e torrentes de destruição me assombraram. Laços do Sheol me rodearam, armadilhas da morte me surpreenderam. Na minha angústia, invoquei o Senhor e clamei ao meu Deus. Do seu templo ouviu ele a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes estremeceram e se abalaram, porque ele se irou. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca saiu fogo devorador. Brasas se acenderam dele, ele inclinou os céus e desceu. Trevas espessas havia debaixo dos seus pés. Montou sobre um querubim e voou sobre as asas do vento. Das trevas fez um manto em redor de si, ajuntou densas nuvens de chuva como pavilhão. Do resplendor da sua presença saíram nuvens carregadas de saraiva e brasas de fogo. O Senhor trovejou dos céus, a voz do Altíssimo ressoou com saraiva e brasas de fogo. Despediu as suas flechas e os dispersou, multiplicou os raios e os desbaratou. Então apareceram os leitos das águas, e os fundamentos do mundo se descobriram pela tua repreensão. Senhor, pelo sopro do vento das tuas narinas. Do alto estendeu a mão e me tomou. Tirou-me das muitas águas. Livrou-me do meu inimigo poderoso e daqueles que me aborreciam, pois eram mais fortes do que eu. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me porque se agradou de mim.
O Senhor me retribuiu conforme a minha justiça, recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos, porque guardei os caminhos do Senhor e não me apartei perversamente do meu Deus. Todos os seus juízos estavam diante de mim e não rejeitei os seus estatutos. Fui íntegro para com ele e guardei-me da minha iniquidade. Por isso o Senhor me recompensou segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos perante os seus olhos. Para com o fiel te mostras fiel, para com o íntegro te mostras íntegro, para com o puro te mostras puro, mas para com o perverso te mostras astuto. Porque tu livras o povo aflito, mas os olhos altivos tu os abates. Sim, tu acendes a minha lâmpada, o Senhor meu Deus alumia as minhas trevas. Com o teu auxílio salto muralhas, com o meu Deus escalei fortalezas. O caminho de Deus é perfeito, a palavra do Senhor é provada. Ele é escudo para todos os que nele se refugiam. Pois quem é Deus, senão o Senhor? E quem é rochedo, senão o nosso Deus? O Deus que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho, faz os meus pés como os das corças e me coloca em lugares altos. Adestra as minhas mãos para a batalha de sorte, que os meus braços vergaram um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação. A tua destra me susteve e a tua mansidão me engrandeceu. Alargaste sobre mim o caminho para que os meus pés não vacilassem. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Não voltei atrás até os consumir. Esmaguei-os a tal ponto que não se puderam levantar. Caíram debaixo dos meus pés, pois me cingiste de força para a peleja. Fizeste dobrar debaixo de mim os que se levantaram contra mim. Também fizeste que os meus inimigos me virassem as costas, para que eu destruísse os que me aborreciam. Clamaram, mas não houve quem os livrasse. Ao Senhor, mas ele não lhes respondeu. Então os moí como o pó diante do vento. Lancei-os fora como a lama das ruas. Livraste-me das contendas do povo. Puseste-me por cabeça das nações. Um povo que eu não conhecia se sujeitou a mim. Logo que ouviram falar de mim, me obedeceram. Os estrangeiros se submeteram a mim. Os estrangeiros desfaleceram e saíram tremendo das suas fortalezas. Vive o Senhor. Bendita seja a minha rocha, exaltado seja o Deus da minha salvação. É o Deus que me vinga inteiramente e subjuga povos debaixo de mim, o que me livra dos meus inimigos. Sim, tu me exaltas sobre os que se levantam contra mim. Tu me livras do homem violento. Por isso, ó Senhor, te louvarei entre as nações e entoarei louvores ao teu nome. É ele que dá grandes vitórias ao seu rei e usa de benignidade para com o seu ungido, com Davi e a sua posteridade para sempre. Salmo capítulo 19. Os céus declaram a glória de Deus, e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. Por toda a terra se faz ecoar a sua voz e as suas palavras até os confins do mundo. Nos céus fixou uma tenda para o sol, o qual é qual noivo que sai do seu tálamo e se alegra como herói a correr o seu caminho. Do extremo do céu é a sua saída e o seu curso até o outro extremo, e nada se esconde ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o destilar dos favos. Também por eles é divertido o teu servo.
em os guardar a grande recompensa. Quem há que possa discernir as próprias falhas, purifica-me tu das que me são ocultas. Também guarda o teu servo dos pecados intencionais. Não deixes que eles me dominem. Então serei íntegro e ficarei limpo de grande transgressão. Sejam agradáveis as palavras da minha boca e a meditação do meu coração perante ti, Senhor, rocha minha e redentor meu. Salmo capítulo 20. Que o Senhor te responda no dia da angústia, que o nome do Deus de Jacó te proteja, que te envie socorro desde o santuário e te sustente desde Sião, que se lembre de todas as tuas ofertas e aceite os teus holocaustos, que ele te conceda o desejo do teu coração e faça prosperar todos os teus planos. Que gritemos de alegria pela tua vitória e em nome do nosso Deus ergamos bandeiras. Que o Senhor atenda a todos os teus pedidos. Agora sei que o Senhor concede vitória ao seu ungido. Ele lhe responde desde o seu santuário celestial, com o poder salvador da sua destra. Alguns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós confiamos no nome do Senhor nosso Deus. Eles vacilam e caem, mas nós nos levantamos e ficamos de pé. Senhor, concede vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. Salmo capítulo 21. Senhor, o Rei se alegra na tua força. Como é grande a sua alegria pelas vitórias que lhe concedes. Tu lhe deste o desejo do seu coração, e não lhe negaste o pedido dos seus lábios. Tu o recebeste com ricas bênçãos, e puseste na sua cabeça uma coroa de ouro puro. Vida ele te pediu, e tu lhe deste vida longa, para todo o sempre. Pela vitória que lhe deste, grande é a sua glória, de esplendor e majestade o cobriste. Tu lhe deste bênçãos eternas, e o fizeste alegrar-se com a alegria da tua presença. Pois o rei confia no Senhor, pela fidelidade do Altíssimo, ele não será abalado. A tua mão alcançará todos os teus inimigos. A tua destra agarrará os teus adversários. Quando te manifestares para a batalha, tu os farás arder como fornalha ardente. O Senhor os consumirá na sua ira, e o fogo os devorará. Farás desaparecer da terra a sua descendência e a sua posteridade dentre os filhos dos homens. Embora tramem o mal contra ti e planejem esquemas perversos, nada conseguirão. Tu os farás dar as costas quando armares o teu arco com as cordas contra eles. Exalta-te, Senhor, na tua força. Cantaremos e louvaremos o teu poder. Salmo capítulo 22. Deus meu, por que me desamparaste? Por que te afastas tanto de me salvar, tão longe dos meus gritos de angústia? Meu Deus, clamo de dia e não respondes, de noite e não encontro repouso. Contudo, tu és o Santo, entronizado sobre os louvores de Israel. Em ti confiaram os nossos antepassados. Confiaram e tu os livraste. A ti clamaram e foram salvos. Em ti confiaram e não foram envergonhados. Mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado pelo povo. Todos os que me veem zombam de mim. Abrem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo: confia no Senhor, que ele o livre, que o salve, pois tem nele o seu prazer. Foste tu, porém, que me tiraste do ventre. Fizeste-me repousar seguro nos seios de minha mãe. Desde o nascimento fui entregue a ti. Desde o ventre materno tu és o meu Deus. Não te afastes de mim, porque a tribulação está perto e não há quem me ajude. Muitos touros me cercam, fortes touros de Bazã me rodeiam. Abrem contra mim a boca, como leões que rugem e despedaçam a presa. Derramado estou como água, e todos os meus ossos estão desconjuntados. O meu coração é como cera derretido no meio das minhas entranhas. A minha força secou-se como um caco de barro, e a língua pega-se-me ao paladar. Tu me puseste no pó da morte. Cães me rodeiam. Um bando de malfeitores me cerca. Traspassaram-me as mãos e os pés.
Posso contar todos os meus ossos. Eles me olham e me contemplam com prazer. Repartem entre si as minhas vestes e lançam sorte sobre a minha túnica. Tu, porém, Senhor, não te afastes. Força minha, apressa-te em socorrer-me. Livra a minha alma da espada, a minha preciosa vida do poder dos cães. Salva-me da boca dos leões e dos chifres dos touros selvagens. Anunciarei o teu nome aos meus irmãos. No meio da congregação te louvarei. Vós que temeis o Senhor, louvai-o. Todos vós, descendência de Jacó, glorificai-o. Reverenciai-o, todos vós, descendência de Israel. Porque não desprezou nem abominou a aflição do aflito, nem dele escondeu o seu rosto, mas ouviu-o quando lhe clamou por socorro. De ti vem o meu louvor na grande assembleia. Cumprirei os meus votos diante dos que o temem. Os pobres comerão e fartar-se-ão. Louvarão o Senhor os que o buscam. Vivam para sempre os vossos corações. Todos os confins da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor. Todas as famílias das nações se prostrarão diante dele. Porque o reino é do Senhor e ele domina sobre as nações. Todos os poderosos da terra comerão e adorarão. Diante dele se prostrarão todos os que descem ao pó e não podem preservar a sua vida. A posteridade o servirá. Falar-se-á do Senhor às gerações futuras. Virão e anunciarão a sua justiça ao povo que há de nascer, pois ele o fez. Salmo capítulo 23. O Senhor é o meu pastor, de nada terei falta. Em verdes pastagens me faz repousar e junto a águas tranquilas me conduz. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa perante os meus inimigos. Unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Salmos capítulo 24. Do Senhor é a terra, e tudo o que nela há, o mundo e os que nele vivem, pois foi ele quem a fundou sobre os mares e a firmou sobre as águas. Quem poderá subir o monte do Senhor? Quem poderá estar no seu lugar santo? Aquele que tem as mãos limpas e o coração puro, que não entrega a sua alma à falsidade, nem jura com engano. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Tal é a geração daqueles que o buscam, dos que procuram a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó entradas antigas, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor forte e valente, o Senhor valente nas guerras. Levantai, ó portas, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó entradas antigas, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Salmos capítulo 25. A ti, Senhor, elevo a minha alma. Em ti confio, ó meu Deus. Não permitas que eu seja envergonhado, nem que os meus inimigos triunfem sobre mim. Nenhum dos que em ti esperam será envergonhado. Serão envergonhados os que sem motivo agem traiçoeiramente. Mostra-me, Senhor, os teus caminhos, ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Em ti espero todo o dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas benignidades, porque são desde a eternidade. Não te lembres dos pecados da minha mocidade, nem das minhas transgressões. Segundo a tua misericórdia, lembra-te de mim por tua bondade, Senhor. Bom e reto é o Senhor, por isso ele instrui os pecadores no caminho. Faz caminhar os humildes na justiça e aos mansos ensina o seu caminho.
Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para os que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. Por amor do teu nome, Senhor, perdoa a minha iniquidade, pois é grande. Quem é o homem que teme ao Senhor, ele o instruirá no caminho que deve escolher. A sua alma habitará no bem, e a sua descendência herdará a terra. O segredo do Senhor é para os que o temem, e ele lhes fará conhecer a sua aliança. Os meus olhos estão continuamente no Senhor, pois ele tirará os meus pés da rede. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim, porque estou só e aflito. As angústias do meu coração se multiplicaram. Livra-me das minhas aflições. Olha para a minha aflição e para o meu sofrimento e perdoa todos os meus pecados. Vê quantos são os meus inimigos e com que violência me odeiam. Guarda a minha alma e livra-me. Não seja eu envergonhado, pois em ti me refugio. A integridade e a retidão me protejam, porque em ti espero. Ó Deus, resgata Israel de todas as suas angústias. Salmo capítulo 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado na minha integridade. Tenho confiado no Senhor sem vacilar. Examina-me, Senhor, e prova-me. Esquadrinha os meus rins e o meu coração, porque a tua benignidade está diante dos meus olhos e tenho andado na tua verdade. Não me assento com homens falsos, nem me associo com os hipócritas. Aborreço a congregação de malfeitores e não me sento com os ímpios. Minhas mãos na inocência, e assim andarei ao redor do teu altar, ó Senhor, para fazer ouvir a voz de louvor e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu amo a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não colhas a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinários, em cujas mãos há malefício e cuja destra está cheia de subornos. Eu, porém, ando na minha integridade. Livra-me e tem piedade de mim. Os meus pés estão firmes no caminho plano. Nas congregações louvarei ao Senhor. Salmo capítulo 27. o Senhor O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei quando os malvados avançam contra mim para me devorar a carne? São eles meus adversários e inimigos, que tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, o meu coração não temerá. Ainda que a guerra se levante contra mim mesmo, assim estarei confiante. Uma coisa pedi ao Senhor, e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e meditar no seu templo. Pois no dia da adversidade ele me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo me esconderá, sobre uma rocha me elevará, e agora será exaltada a minha cabeça acima dos meus inimigos que estão ao redor de mim. No seu tabernáculo oferecerei sacrifícios, de júbilo cantarei, e entoarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem misericórdia de mim e responde-me. O meu coração disse de ti, buscai o meu rosto. O teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim a tua face, não rejeites com ira o teu servo. Tu tens sido o meu auxílio. Não me deixes, nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque ainda que meu pai e minha mãe me abandonem, o Senhor me acolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e guia-me pela vereda direita, por causa dos meus opressores. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram contra mim falsas testemunhas, e os que respiram crueldade. Eu creio que hei de ver a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera pelo Senhor, anima-te e fortalece o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Salmo capítulo 28. A ti eu clamo, Senhor, ó minha rocha, não fique surdo a mim, pois se te calares, serei como os que descem a cova.
Ouve a voz das minhas súplicas quando clamo por socorro, quando levanto as minhas mãos para o teu santo templo. Não me arrastes juntamente com os ímpios e com os que praticam a iniquidade, que falam de paz com o seu próximo, mas têm maldade no coração. Retribui-lhes segundo as suas obras e segundo a maldade dos seus atos. Dá-lhes conforme o que fizeram as suas mãos. Retribui-lhes o que merecem, pois não atentam para os feitos do Senhor, nem para a obra das suas mãos. Ele os derrubará e não os reedificará. Bendito seja o Senhor, porque ouviu a voz das minhas súplicas. Senhor é a minha força e o meu escudo. Nele confiou o meu coração e fui socorrido. Por isso o meu coração exulta e com o meu cântico o louvarei. O Senhor é a força do seu povo, o refúgio salvador do seu ungido. Salva o teu povo e abençoa a tua herança. Apacenta-os e exalta-os para sempre. Salmo capítulo 29. Atribui ao Senhor, ó seres celestiais, atribui ao Senhor glória e força. Atribui ao Senhor a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade. A voz do Senhor ressoa sobre as águas. O Deus da glória troveja. O Senhor troveja sobre as grandes águas. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é majestosa. A voz do Senhor quebra os cedros. O Senhor despedaça os cedros do Líbano. Faz o Líbano saltar como um bezerro e o Sirion como um jovem boi selvagem. A voz do Senhor faz relâmpagos que cortam o ar. A voz do Senhor faz tremer o deserto. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz as corças dar à luz e desnuda as florestas. E no seu templo todos exclamam glória. O Senhor assentou-se sobre o dilúvio. O Senhor se assenta como rei eternamente. O Senhor dá força ao seu povo. O Senhor abençoa o seu povo com paz. Salmo capítulo 30. Exaltar-te-ei, Senhor, porque tu me levantaste e não permitiste que os meus inimigos se alegrassem sobre mim. Senhor meu Deus, clamei a ti por socorro e tu me saraste. Senhor, fizeste a minha alma subir da sepultura, preservaste-me a vida para que não descesse ao abismo. Cantai louvores ao Senhor, vós os seus santos, e dai graças ao seu santo nome. Porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Quando me sentia seguro, dizia, jamais serei abalado. Senhor, pela tua graça, fizeste permanecer firme o meu monte real. Escondeste o teu rosto e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei. Ao Senhor, supliquei misericórdia. Que proveito haverá no meu sangue se eu descer a cova? Porventura o pó te louvará, anunciará ele a tua verdade. Ouve, Senhor, e tem piedade de mim. Senhor, sê tu o meu auxílio. Tornaste o meu pranto em regozijo, tiraste-me o cilício e me cingiste de alegria, para que a minha alma te cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, eu te louvarei para sempre. Salmo capítulo 31. Em ti, Senhor, me refugio, nunca seja eu confundido. Livra-me pela tua justiça, inclina para mim os teus ouvidos, apressa-te em me livrar. Sê para mim uma rocha de refúgio, uma fortaleza poderosa que me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Por amor do teu nome, guia-me e conduz-me. Tira-me da rede que me armaram em oculto, pois tu és o meu refúgio. Nas tuas mãos entrego o meu espírito. Resgata-me, Senhor Deus da verdade. Aborreço os que se entregam a ídolos vãos, mas eu confio no Senhor. Exultarei e me alegrarei na tua benignidade, pois viste a minha aflição e conheceste as angústias da minha alma. Não me entregaste nas mãos do inimigo. Puseste os meus pés em lugar espaçoso.
Tem misericórdia de mim, Senhor, porque estou angustiado. Os meus olhos se consomem de tristeza, assim como a minha alma e o meu corpo. Pois a minha vida se gasta em dores e os meus anos em gemidos. As minhas forças desfalecem por causa da minha iniquidade e os meus ossos se enfraquecem. Por causa de todos os meus adversários, tornei-me opróbrio, sim, um horror para os meus vizinhos e objeto de espanto para os meus conhecidos. Os que me veem na rua fogem de mim. Sou esquecido como um morto de quem ninguém se lembra. Tornei-me como um vaso quebrado, pois ouço a difamação de muitos. O terror está por todos os lados. Conspiram contra mim e tramam tirar minha vida. Mas eu confio em ti, Senhor. Digo, tu és o meu Deus. Os meus dias estão nas tuas mãos. Das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me pela tua misericórdia. Não seja eu confundido, Senhor, porque a ti clamo. Sejam, porém, envergonhados os ímpios e emudeçam no reino dos mortos. Calem-se os lábios mentirosos que falam insolentemente contra o justo com arrogância e desprezo. Quão grande é a tua bondade, que reservaste para os que te temem e que concedes à vista dos filhos dos homens aos que em ti se refugiam. Tu os escondes no abrigo da tua presença das intrigas dos homens. Tu os guardas na tua tenda da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois maravilhosamente mostrou a sua misericórdia para comigo numa cidade sitiada. Eu disse na minha pressa, estou excluído da tua presença. Contudo ouviste a voz das minhas súplicas quando a ti clamei por socorro. Amai o Senhor, vós todos os seus santos. O Senhor guarda os fiéis, mas retribui com abundância ao que procede com soberba. Sede fortes e revigore-se o vosso coração, vós todos os que esperais no Senhor. Salmos capítulo 32. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa iniquidade e em cujo espírito não há engano. Enquanto me calei, envelheceram os meus ossos pelo meu bramir todo o dia. Porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim. O meu vigor se tornou em sequidão de estio. Então eu te confessei o meu pecado e a minha iniquidade não mais ocultei. Disse, confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a culpa do meu pecado. Por isso todo fiel, ore a ti no tempo em que pode ser encontrado. Certamente na inundação de muitas águas estas não chegarão até ele. Tu és o meu esconderijo. Tu me guardarás da angústia e me cercarás de cânticos de livramento. Instruir-te-ei e te ensinarei o caminho que deves seguir, e sob as minhas vistas te darei conselho. Não sejais como o cavalo ou como a mula que não tem entendimento, cujo boca precisa de cabresto e freio, para que se não cheguem a ti. Muitas são as dores do ímpio, mas a misericórdia do Senhor cerca aquele que nele confia. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos vós os justos. Exultai vós todos que sois retos de coração. Salmos capítulo 33. Cantai alegremente ao Senhor vós os justos, aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa, cantai-lhe hinos com lira de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo, toca bem e com júbilo. Porque a palavra do Senhor é reta e todas as suas obras são fiéis. Ele ama a justiça e o direito. A terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor foram feitos os céus e todo o exército das estrelas pelo sopro da sua boca. Ele ajunta as águas do mar, como num odre põe os abismos em depósitos. Temei ao Senhor toda a terra, reverenciem-no todos os habitantes do mundo. Porque Ele falou e tudo se fez, Ele ordenou e tudo surgiu.
O Senhor frustra os planos das nações, destrói os propósitos dos povos. Mas os planos do Senhor permanecem para sempre, os intentos do seu coração por todas as gerações. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor, o povo que ele escolheu para sua herança. Dos céus olha o Senhor e vê toda a humanidade. Do seu trono observa todos os que habitam na terra, ele que forma o coração de todos e atentamente considera todas as suas obras. Nenhum rei se salva pelo grande tamanho do seu exército, nenhum guerreiro escapa pela sua muita força. O cavalo é vã esperança de vitória, apesar de toda a sua grande força, não pode salvar. Mas os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia, para livrar da morte as suas almas e os conservar vivos na fome. A nossa alma espera pelo Senhor, Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo. Nele se alegra o nosso coração, pois confiamos no seu santo nome. Seja sobre nós, Senhor, a tua misericórdia, como em ti esperamos. Salmos capítulo 34. Eu exaltarei o Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. Gloriar-me-ei no Senhor. Ouçam-no os aflitos e se alegrem. Engrandecei o Senhor comigo e exultemos juntos o seu nome. Busquei o Senhor e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele estão radiantes. Nunca os seus rostos serão cobertos de vergonha. Este pobre homem clamou e o Senhor o ouviu. Salvou-o de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele se refugia. Temei o Senhor, vós os seus santos, pois não há falta alguma para os que o temem. Os leõezinhos podem passar necessidade e fome, mas aos que buscam o Senhor, bem nenhum lhes faltará. Vinde, filhos, ouvi-me. Eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem de vós ama a vida e deseja ver muitos dias bons, guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falar em engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. Mas o rosto do Senhor está contra os que praticam o mal, para cortar da terra a memória deles. Os justos clamam e o Senhor os ouve. Livra-os de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele protege todos os seus ossos. Nenhum sequer será quebrado. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão condenados. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele se refugiam será condenado. Salmos capítulo 35. Peleja, Senhor, com os que pelejam comigo. Combate contra os que combatem contra mim. Toma o escudo e o pavês, e levanta-te para me ajudar. Tira da bainha a lança e o machado de guerra contra os que me perseguem. Dize a minha alma, eu sou a tua salvação. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida, voltem para trás, e sejam humilhados os que tramam o meu mal. Sejam como a palha diante do vento, e o anjo do Senhor os expulse. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me armaram escondidamente um laço. Sem motivo cavaram uma cova para a minha vida. Venha sobre eles de surpresa a destruição. Prenda-os à rede que ocultaram. Caiam eles na mesma cova para sua ruína. Então a minha alma se regozijará no Senhor, se deleitará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: quem é como tu, Senhor? Tu livras o pobre daquele que é mais forte do que ele, sim, o pobre e o necessitado daquele que o despoja.
Levantam-se testemunhas maldosas, interrogam-me sobre coisas que eu ignoro, pagam-me o mal pelo bem, deixando-me desolado. Contudo, quando eles adoeceram, eu me vesti de cilício e me humilhei com jejum, e a minha oração voltava para o meu próprio peito. Andava lamentando como por um amigo ou um irmão. Abaixava a cabeça entristecido, como quem chora por sua mãe. Mas quando eu tropeçava, eles se alegravam e se ajuntavam. Ajuntavam-se contra mim caluniadores que eu não conhecia. Difamavam-me sem cessar. Como ímpios, zombavam de mim com malícia. Rangiam os dentes contra mim. Até quando, Senhor, ficarás olhando? Livra a minha alma das suas investidas, a minha preciosa vida destes leões. Eu te darei graças na grande congregação. Entre multidões numerosas te louvarei. Não permitas que se alegrem sobre mim os meus inimigos sem motivo, nem pisquem maliciosamente os olhos os que me odeiam sem causa. Pois não falam de paz, mas inventam acusações falsas contra os que vivem tranquilamente na terra. Abrem a boca escancarada contra mim e dizem: os nossos olhos viram tu. Senhor, o viste, não te cales. Senhor, não te afastes de mim. Desperta e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, meu Deus e meu Senhor. Julga-me segundo a tua justiça, Senhor meu Deus, e não permitas que se alegrem sobre mim. Não deixes que pensem no seu coração: era exatamente o que queríamos. Nem digam, nós o devoramos. Sejam envergonhados e confundidos todos os que se alegram com a minha desgraça. Cubram-se de vergonha e de confusão os que se exaltam contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que desejam a minha justificação. E digam sempre: exaltado seja o Senhor, que se deleita na prosperidade do seu servo. E a minha língua proclamará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos capítulo 36. Quanto à transgressão dos ímpios, no seu coração dizem: não há temor de Deus diante dos seus olhos, porque em seus próprios olhos se lisonjeiam demais a ponto de não detectarem nem odiarem o seu pecado. As palavras da sua boca são malícia e engano. Deixaram de ser prudentes e de fazer o bem. Até na sua cama planejam a iniquidade. Comprometem-se com um caminho que não é bom e não rejeitam o mal. O teu amor, Senhor, chega até aos céus, a tua fidelidade até as nuvens. A tua justiça é como as grandes montanhas, os teus juízos são como o grande abismo. Tu, Senhor, preservas os homens e os animais. Quão precioso é, ó Deus, o teu amor leal. Os filhos dos homens se abrigam à sombra das tuas asas. Fartam-se da abundância da tua casa, e tu os fazes beber do teu rio de delícias. Porque em ti está a fonte da vida, na tua luz vemos a luz. Continua o teu amor aos que te conhecem, e a tua justiça aos retos de coração. Que o pé dos soberbos não me alcance, nem a mão dos ímpios me expulse. Eis que os malfeitores caem, são derrubados e não conseguem levantar-se. Salmos capítulo 37. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade, porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura do campo. Confia no Senhor e faze o bem, habitarás na terra e gozarás de segurança. Deleita-te também no Senhor, e Ele te concederá o que deseja o teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e Ele agirá. Fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu direito como o sol ao meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te enfades por causa daquele que prospera no seu caminho, por causa do homem que executa maus desígnios. Abandona a ira e deixa o furor. Não te indignes para que não faças o mal, porque os malfeitores serão desarraigados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. Pois ainda um pouco e o ímpio não existirá,
Procurarás o seu lugar e não o acharás, mas os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. O ímpio maquina contra o justo e contra ele range os dentes, mas o Senhor se ri dele, pois vê que vem chegando o seu dia. Os ímpios puxam da espada e entesam o arco para derrubarem o pobre e o necessitado, para matarem os de reto caminho. Mas a sua espada lhes entrará no próprio coração e os seus arcos serão quebrados. Melhor é o pouco do justo do que a riqueza de muitos ímpios. Pois os braços dos ímpios serão quebrados, mas o Senhor sustenta os justos. O Senhor cuida dos dias dos íntegros e a sua herança permanecerá para sempre. Não serão envergonhados no tempo da adversidade e nos dias de fome se fartarão. Mas os ímpios perecerão e os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros, desaparecerão e em fumaça se disparão. O ímpio toma emprestado e não paga, mas o justo se compadece e dá. Porque os que o Senhor abençoa herdarão a terra, mas os que ele amaldiçoa serão desarraigados. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleita-se no seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor o sustém com a sua mão. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência a mendigar o pão. Ele é sempre generoso e empresta, e a sua descendência será abençoada. Aparta-te do mal e faze o bem, e terás morada para sempre. Pois o Senhor ama a justiça e não desampara os seus santos. Eles são preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será exterminada. Os justos herdarão a terra e habitarão nela para sempre. A boca do justo profere sabedoria, e a sua língua fala o que é justo. A lei do seu Deus está no seu coração, não vacilarão os seus passos. O ímpio espreita o justo e procura matá-lo, mas o Senhor não o deixará nas suas mãos, nem o condenará quando for julgado. Espera no Senhor e guarda o seu caminho, e ele te exaltará para herdares a terra. Quando os ímpios forem exterminados, tu o verás. Vi um ímpio prepotente espalhar-se como a árvore verde no seu solo nativo. Mas ele passou, e eis que já não era. Procurei-o, e não se achou. Observa o íntegro e considera o reto, porque há posteridade para o homem de paz. Quanto aos transgressores, serão destruídos juntos. A posteridade dos ímpios será exterminada. A salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. O Senhor os ajuda e os livra. Livra-os dos ímpios e os salva, porque nele confiam. Salmos capítulo 38. Senhor, não me repreendas na tua indignação, nem me castigues no teu furor, porque as tuas flechas se cravaram em mim, e sobre mim a tua mão desceu. Por causa da tua ira não há saúde na minha carne, não há paz nos meus ossos por causa do meu pecado, pois as minhas iniquidades se acumularam sobre a minha cabeça. Como fardo pesado excedem as minhas forças. As minhas chagas cheiram mal e supuram por causa da minha loucura. Estou encurvado e muito abatido, ando lamentando o dia todo, porque os meus lombos estão cheios de ardor e não há saúde na minha carne. Estou fraco e muito quebrantado, dou gemidos por causa do desassossego do meu coração. Senhor, diante de ti estão todos os meus desejos, e o meu gemido não te é oculto. O meu coração está acelerado, as minhas forças me faltam, até a luz dos meus olhos se foi de mim. Os meus amigos e os meus companheiros afastam-se da minha chaga, e os meus parentes se põem de longe. Os que me procuram a morte armam ciladas, e os que buscam o meu mal falam coisas perniciosas e imaginam enganos todo o dia. Mas eu, como surdo, não ouço, e como mudo não abro a boca. Tornei-me como quem não ouve, e em cuja boca não há réplica. Espero em ti, Senhor, tu responderás, Senhor meu Deus. Pois eu disse, não se alegrem de mim,
quando me resvala o pé, não se engrandeçam contra mim, porque estou prestes a cair, e a minha dor está sempre comigo. Confesso a minha iniquidade, entristeço-me por causa do meu pecado. Mas os meus inimigos estão vivos, e são fortes, e muitos são os que sem causa me odeiam. Os que me pagam o mal pelo bem são meus adversários, porque sigo o que é bom. Não me desampares, Senhor. Deus meu, não te alongues de mim. Apressa-te em meu auxílio, Senhor, minha salvação. Salmos capítulo 39. Disse comigo mesmo: vigiarei os meus caminhos para não pecar com a minha língua. Porei mordaça na minha boca enquanto os ímpios estiverem diante de mim. Fiquei completamente calado em silêncio. Nem mesmo dizia coisa alguma boa, mas a minha angústia aumentou. O meu coração ardia dentro de mim. Enquanto meditava, o fogo se acendia. Então falei com a minha língua: mostra-me, Senhor, o fim da minha vida e o número dos meus dias. Faz-me saber quão frágil sou. Fizeste os meus dias como um palmo de mão. O tempo da minha existência é nada diante de ti. Na verdade, todo homem, por mais firme que esteja, é pura vaidade. Certamente cada um anda como uma sombra. Em vão se inquietam, amontoam riquezas, sem saber quem as levará. E agora, Senhor, que espero eu, a minha esperança está em ti. Livra-me de todas as minhas transgressões. Não me faças o opróbrio dos insensatos. Emudeci, não abri a minha boca, porque tu o fizeste. Afasta de mim os teus golpes. Pelo sopro da tua mão estou consumido. Quando repreendes e disciplinas o homem por causa do seu pecado, faz consumires como traça o que ele mais deseja. Certamente todo homem é pura vaidade. Ouve, Senhor, a minha oração, escuta o meu clamor. Não te cales as minhas lágrimas, pois sou para ti um estrangeiro, um peregrino como todos os meus pais. Desvia de mim o teu olhar, para que eu recupere as forças antes que eu me vá e não mais exista. Salmos capítulo 40. Esperei com paciência pelo Senhor. Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um poço de perdição, de um lamaçal de lama. Colocou os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos. Pôs na minha boca um cântico novo, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão isso, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e não se volta para os soberbos, nem para os que se desviam para a mentira. Muitas são, Senhor meu Deus, as maravilhas que tens feito e os teus pensamentos para conosco. Ninguém há que se possa comparar contigo. Se eu os quisesse anunciar e deles falar, seriam mais do que se pode contar. Sacrifício e oferta não quiseste, mas abriste-me os ouvidos. Holocaustos e ofertas pelo pecado não requereste. Então disse: eis-me aqui. No rolo do livro está escrito a meu respeito. Tenho prazer em fazer a tua vontade, ó Deus meu, a tua lei está no íntimo do meu coração. Proclamei as boas novas da justiça na grande assembleia. Eis que não retive os meus lábios, Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça no meu coração. Falei da tua fidelidade e da tua salvação. Não ocultei a tua bondade e a tua verdade na grande congregação. Não me negues, Senhor, as tuas misericórdias. O teu amor e a tua fidelidade sempre me guardem. Pois males sem número me cercam. As minhas iniquidades me alcançaram e já não posso enxergar. São mais numerosas que os cabelos da minha cabeça e o coração me desfalece. Digna-te, Senhor, livrar-me. Apressa-te, Senhor, em meu auxílio. Sejam envergonhados e confundidos os que buscam tirar minha vida. Retrocedam e sejam humilhados os que desejam o meu mal. Fiquem atônitos por causa da sua vergonha os que me dizem: mas alegrem-se e regozijem-se em ti todos os que te buscam. Digam continuamente os que amam a tua salvação: engrandecido seja o Senhor. Quanto a mim, sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim.
Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Ó Deus meu, não te demores. Salmos capítulo 41. Bem-aventurado o que acode ao necessitado. O Senhor o livra no dia da adversidade. O Senhor o protege e o preserva em vida. É tido por feliz na terra, e tu não o entregas à vontade dos seus inimigos. O Senhor o sustenta no leito da enfermidade. Tu lhe amacias a cama na sua doença. Eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Cura-me, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim com maldade. Quando morrerá ele e perecerá o seu nome? Se algum vem ver-me, fala coisas vãs. O seu coração amontou a maldade. Em saindo, espalha-a. Todos os que me odeiam murmuram juntos contra mim. Imaginam o pior para mim, dizendo: uma doença mortal se lhe pegou. Do lugar onde jaz nunca mais se levantará. Até o meu amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o calcanhar. Mas tu, Senhor, tem piedade de mim e levanta-me para que eu lhes dê o pago. Nisto conheço que te agradas de mim, em que o meu inimigo não triunfa sobre mim. Quanto a mim, tu me sustentas na minha integridade e me pões diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de eternidade a eternidade. Amém e amém. Salmos capítulo 42. Como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me apresentarei ante a face de Deus, as minhas lágrimas servem-me de alimento dia e noite, enquanto me dizem continuamente: onde está o teu Deus? Dentro de mim derramo a minha alma ao lembrar-me de como eu ia com a multidão guiando-a em procissão à casa de Deus, com brados de júbilo e louvor entre a multidão que festejava. Porque estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele que é a salvação da minha face e o meu Deus. Dentro de mim a minha alma está abatida, portanto lembro-me de ti desde a terra do Jordão, dos cumes do Hermon, do monte Mizar. Um abismo chama outro abismo ao rugido das tuas cataratas. Todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim. De dia o Senhor ordena a sua misericórdia, e de noite está comigo o seu cântico, uma oração ao Deus da minha vida. Digo a Deus, minha rocha: porque te esqueceste de mim? Porque hei de andar lamentando sob a opressão dos meus inimigos. Meus ossos sofrem mortal agonia, enquanto os meus adversários me afrontam, dizendo-me o dia todo: onde está o teu Deus? Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e o meu Deus. Salmos capítulo 43. Faz-me justiça, ó Deus, e pleiteia a minha causa contra uma nação ímpia. Livra-me do homem fraudulento e injusto. Pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitaste? Porque hei de andar lamentando sob a opressão do inimigo. Envia a tua luz e a tua verdade. Elas me guiarão e me levarão ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus, a Deus que é a minha grande alegria, e com a lira te louvarei, ó Deus meu Deus. Porque estás abatida, ó minha alma, e porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e o meu Deus. Salmos capítulo 44. Ó Deus, nós o ouvimos com os nossos ouvidos. Nossos pais nolo contaram a obra que fizeste em seus dias, nos tempos antigos. Com a tua mão expulsaste as nações e plantaste os nossos pais. Afligiste os povos e os fizeste prosperar. Porque não foi pela sua espada que conquistaram a terra,
nem foi o seu braço que lhes deu vitória, mas a tua destra, o teu braço e a luz do teu rosto, porquanto te agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus. Ordena vitórias para Jacó. Por ti venceremos os nossos inimigos. Pelo teu nome calcaremos aos pés os que se levantam contra nós. Pois não confio no meu arco, nem a minha espada me pode salvar. Mas tu nos salvaste dos nossos adversários e confundiste os que nos odeiam. Em Deus nos temos gloriado todo o dia e louvaremos o teu nome para sempre. Mas agora nos rejeitaste e nos humilhaste. Já não sais com os nossos exércitos. Fizeste-nos recuar diante do inimigo, e aqueles que nos odeiam nos saquearam. Entregaste-nos como ovelhas para a comida, e nos dispersaste entre as nações. Vendeste por nada o teu povo, e não aumentaste a tua riqueza com o seu preço. Puseste-nos por opróbrio aos nossos vizinhos, por escárnio e zombaria aos que estão à roda de nós. Fizeste de nós provérbio entre as nações, motivo de menear a cabeça entre os povos. A minha ignomínia está sempre diante de mim, e a vergonha cobre o meu rosto por causa da voz do que afronta e blasfema por causa do inimigo e do vingador. Tudo isso nos sobreveio, contudo não te esquecemos, nem fomos infiéis à tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram das tuas veredas. Ainda que nos quebrantaste num lugar de dragões e nos cobriste com a sombra da morte. Se tivéssemos esquecido o nome do nosso Deus ou estendido as mãos a Deus estranho, porventura não o descobriria Deus, pois ele conhece os segredos do coração. Mas por amor de ti, somos mortos todo o dia. Somos considerados como ovelhas para o matadouro. Desperta, porque dormes. Senhor, acorda, não nos rejeites para sempre. Porque escondes o teu rosto e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão. Pois a nossa alma está abatida até ao pó. O nosso ventre apega-se à terra. Levanta-te para socorro nosso e resgata-nos por amor da tua benignidade. Salmos capítulo 45. O meu coração ferve por um tema nobre, enquanto recito os meus versos ao rei. A minha língua é como pena de habilidoso escritor. Tu és o mais formoso dos filhos dos homens. A graça se derramou nos teus lábios, por isso Deus te abençoou para sempre. Cinge a tua espada à coxa, ó valente, com a tua glória e a tua majestade. Na tua majestade cavalga vitoriosamente pela causa da verdade, da mansidão e da justiça, e a tua destra te ensine coisas tremendas. As tuas flechas são agudas, os povos caem debaixo de ti, elas penetram no coração dos inimigos do rei. O teu trono, ó Deus, subsiste para todo o sempre. Cetro de equidade é o cetro do teu reino. Mas a justiça e odeias a impiedade. Por isso Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria, mais do que a teus companheiros. Todas as tuas vestes cheiram a mirra, aloés e cássia. Dos palácios de marfim te alegram os instrumentos de cordas. Filhas de reis estão entre as tuas damas preciosas. À tua direita está a rainha ornada com ouro de Ófir. Ouve, filha, considera e inclina os teus ouvidos. Esquece o teu povo e a casa de teu pai. Então o rei se encantará com a tua formosura. Ele é teu senhor, presta-lhe homenagem. A filha de Tiro virá com presentes. Os ricos do povo buscarão o teu favor. Toda gloriosa é a filha do rei dentro do palácio. De ouro tecido é o seu vestido. Em roupas bordadas é conduzida ao rei. As virgens, suas companheiras que a seguem, são trazidas à tua presença. Com alegria e regozijo são conduzidas. Entram no palácio do rei. Os teus filhos ocuparão o lugar de teus pais. Tu os farás príncipes por toda a terra. Farei que o teu nome seja lembrado por todas as gerações. Por isso, os povos te louvarão para todo o sempre.
Salmos capítulo 46. Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, auxílio sempre presente na angústia. Por isso não temeremos ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. Ainda que as águas tumultuem e espumejem e os montes tremam com a sua fúria. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o lugar santo da morada do Altíssimo. Deus está no meio dela, ela não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. Bramam as nações, reinos se abalam. Ele faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é a nossa fortaleza. Vinde contemplai as obras do Senhor, as desolações que fez na terra. Ele faz cessar as guerras até os confins da terra, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. Ele diz: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado na terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é a nossa fortaleza. Salmos capítulo 47. Batei palmas todos os povos, aclamai a Deus com vozes de júbilo. Porque o Senhor Altíssimo é tremendo, é grande rei sobre toda a terra. Ele nos sujeitou povos e nações debaixo dos nossos pés. Escolheu para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem ele ama. Deus subiu entre aclamações, o Senhor ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores. Cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra. Cantai louvores com salmo. Deus reina sobre as nações. Deus está assentado no seu santo trono. Os príncipes dos povos se reúnem como o povo do Deus de Abraão, porque a Deus pertencem os escudos da terra. Ele se exaltou grandemente. Salmos capítulo 48. Grande é o Senhor e muito digno de louvor na cidade do nosso Deus, no seu monte santo. Formoso de situação, a alegria de toda a terra é o monte Sião, do lado norte a cidade do grande rei. Deus nos seus palácios se fez conhecer como alto refúgio, pois eis que os reis se coligaram e juntos avançaram contra ela. Viram-na e ficaram atônitos. Assustaram-se e fugiram apressados. Aí os tomou um tremor e dores como da mulher que está de parto. Com vento oriental, destruíste as naus de Tarsis. Como o ouvimos assim, o vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a fará firme para sempre. Dentro do teu templo, ó Deus, meditamos no teu amor leal. Como o teu nome, ó Deus, assim o teu louvor se estende até aos confins da terra. A tua destra está cheia de justiça. Alegre-se o monte Sião, exultem as filhas de Judá, por causa dos teus juízos. Dai volta a Sião, rodeai-a, contai as suas torres, considerai bem as suas muralhas, percorrei os seus palácios, para que o conteis à geração futura, porque este Deus é o nosso Deus para sempre, ele será o nosso guia até a morte. Salmos capítulo 49. Povos todos, escutai isto, vós todos os habitantes do mundo, ouvi tanto os humildes como os grandes, ricos e pobres igualmente. A minha boca falará de sabedoria, a meditação do meu coração será de entendimento. Inclinarei o meu ouvido a um provérbio, exporei com a harpa o meu enigma. Porque temeria eu nos dias da adversidade, quando me cerca a iniquidade dos que me enganam, dos que confiam nas suas riquezas e se gloriam na abundância dos seus bens. Pode de modo algum remir a seu irmão, nem dar a Deus o resgate por ele. Pois a redenção da alma é caríssima, e cessará a tentativa para sempre, para que continue a viver eternamente e não veja a corrupção. Porque vê-se que os sábios morrem, perecem igualmente o insensato e o estulto.
e deixam a outros os seus bens. Os seus sepulcros serão as suas casas para sempre, as suas moradas por todas as gerações, embora tenham dado os seus nomes a terras. O homem na sua pompa não permanece, é antes como os animais que perecem. Este é o destino dos que confiam em si mesmos e dos seus seguidores, que aprovam as suas palavras. Como ovelhas, são recolhidos ao Sheol. A morte os pastoreia, e os retos dominarão sobre eles pela manhã. A sua formosura se consumirá no sepulcro, longe das suas suntuosas moradas. Mas Deus remirá a minha alma do poder do Sheol, pois ele me receberá. Não temas quando alguém se enriquece, quando a glória da sua casa se aumenta. Porque ao morrer, nada levará consigo, nem a sua glória o acompanhará. Embora na sua vida se considere feliz, e os homens te louvem quando prosperas, irá juntar-se à geração de seus pais, que nunca mais verão a luz. O homem que tem riquezas, mas não tem entendimento, é semelhante aos animais que perecem. Salmos capítulo 50. O Deus poderoso. O Senhor falou e convocou a terra desde o nascer do sol até ao seu ocaso. Desde Sião, perfeita em formosura, Deus resplandece. Vem o nosso Deus e não guarda silêncio. Diante dele consome-se um fogo, e ao seu redor a grande tempestade. Do alto convoca os céus e a terra para julgar o seu povo. Congregai os meus santos diante de mim, os que comigo fizeram aliança por meio de sacrifício. E os céus proclamam a sua justiça, porque Deus é o próprio juiz. Escuta, povo meu, e falarei. Contra ti, ó Israel, testemunharei. Eu sou Deus, o teu Deus. Não te repreendo pelos teus sacrifícios, nem pelos teus holocaustos que estão continuamente perante mim. Não aceitarei novilhos da tua casa, nem bodes dos teus currais. Pois meu é todo animal do bosque, e as alimárias sobre milhares de montes. Conheço todas as aves dos montes, e minhas são todas as criaturas dos campos. Se eu tivesse fome, não diria, pois meu é o mundo e toda a sua plenitude. Porventura como eu carne de touros ou bebo sangue de bodes? Oferece a Deus sacrifício de ações de graças, e cumpre os teus votos para com o Altíssimo. E invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás. Mas ao ímpio diz Deus, que direito tens tu de recitar os meus preceitos, e de tomar a minha aliança na tua boca, visto que aborreces a disciplina, e lanças as minhas palavras para trás de ti. Quando vês o ladrão, consentes com ele, e com os adúlteros é a tua porção. Soltas a tua boca para o mal, e a tua língua trama engano. Assentas-te a falar contra teu irmão, difamas o filho de tua própria mãe. Fizeste estas coisas e eu me calei. Pensaste que eu era exatamente como tu, mas eu te arguirei e porei tudo em ordem diante dos teus olhos. Considerai isto vós que vos esqueceis de Deus, para que eu não vos despedace, sem que haja quem vos livre. O que me oferece sacrifício de ações de graças, esse me glorifica, e aquele que bem ordena o seu caminho, mostrarei a salvação de Deus.